é um pouco perigoso, pessoal. O cara vindo ali, ó. Dá pausa. Fala, galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Hoje, galera, eu vim aqui no local onde a minha história começou aqui em Brasília. Há 14 anos atrás, eu cheguei aqui em Brasília e morei aqui, pessoal, em uma invasão. O metrô tá passando. Dá pausa aí. Corte. Então, pessoal, há 14 anos atrás eu morei aqui em uma invasão. Às vezes, pessoal, é necessário a gente ir no passado. É verdade. A gente lembrar quem nós éramos. Cheguei aqui da Bahia e aí, pessoal, comecei a estudar numa escola aqui próxima, aqui perto. Eu estudava à noite e consegui um trabalho. Eu trabalhava de dia, panfletando, entregando panfleto. E eu, quando eu passava aqui, pessoal, que era um ponto de onde ficavam pessoas que usavam droga, né, traficantes. Eu tô até olhando aqui, porque aqui se tornou um lugar mais perigoso ainda. Já avisei que vai dar merda isso. Mataram muitas pessoas aqui embaixo, naquelas árvores ali, naqueles pés de manga lá, ó. Meu Deus. Então, pessoal, eu vim aqui hoje pra mostrar como está aqui hoje. Era mais tranquilo naquela época. Como eu tinha um certo tempo aqui, eu comecei a conhecer o pessoal daqui, o pessoal já me conhecia. Então, a minha passagem aqui era tranquila. O pessoal que usava droga não mexia comigo. E esse tio aí? Melhor que fosse um relógio aí, mano. Ah, não, mano. O tio, eu conheço ele. Pode passar, tio. Tá suave. Eu conheci ele da quebrada de baixo. Falou, pessoal. Suave. Valeu, mano. Boa noite, hein? Valeu. Eu comecei a morar nessa invasão, pessoal. Aqui não tinha água encanada, mas eu lutei, trabalhei e graças a Deus consegui terminar os meus estudos, consegui fazer uma faculdade. Deus mudou a minha vida, eu conheci a Jesus. Glória, eu comecei a me envolver, pessoal. Olha o metrô passando. Eu comecei a me envolver com más influências, pessoal. Comecei a me envolver com pessoas que não eram pessoas boas influências. Mas aí então, Deus, ele mudou a minha vida. Eu encontrei Jesus na minha vida e minha história mudou completamente. Então, estou mostrando aqui para vocês aonde tudo começou na minha vida. Na época, a invasão não era assim, uma invasão, né, legal. Era uma invasão legal. Tinha uma administração que tinha, né, o grupo do chacalei, do chacarei, como é que fala? Chacareiro, eu não entendi o que ele falou. Era uma chácara, era considerado uma chácara. Então tinha um pessoal, né, vem pra cá que o sol tá quente. Então tinha um pessoal, ele cuidava a respeito disso, da legalidade, dos documentos da chácara. Até que quando entrou um novo governo aqui no DF, eles mandaram derrubar. Tem pouco tempo, era aqui o pessoal, eles retiraram todo mundo que estava na chácara e derrubaram tudo aí. Hoje virou um local onde pessoas se encontram para usar drogas. Virou um local perigoso aqui, é totalmente perigoso. Eu estou gravando aqui, estou com meu sobrinho aqui. A mãe dele sonhar que ele veio aqui. Né, Zay? Vai dar um couro nele, como se diz na Bahia. O quê? Não acredito. Chegava às vezes tarde da noite, uma hora, uma e pouco da manhã, passava aqui. E o pessoal aqui usando droga, eu passava e descia, ia pra lá. E chegava 1h15, uma hora da manhã, pra no outro dia, novamente, trabalhar. É, pessoal, essa foi a vida no início aqui em Brasília. E eu quero dizer pra vocês, pessoal, se nós lutarmos, perseverarmos, nós vamos alcançar. Todos nós somos capazes de vencer. Hoje eu sou casado e creio que Deus tem grandes bênçãos para mim, para minha família e para você que está assistindo esse vídeo. É não desistir, nunca desista, luta, não importa aonde você esteja, não importa como começou, não importa como está começando a sua história, como está a sua história hoje, o importante é que Deus está contigo e que você vai vencer todas essas lutas, essas dificuldades que vierem contra a sua vida, porque existe um Deus que olha para nós, pessoal. O Deus que, se eu estiver morando aqui, ou em uma mansão, em um apartamento, em uma casa, em um barraco, não importa onde eu esteja morando, existe um Deus que sempre vai estar olhando por mim e olhando por você, olhando por cada um de nós. Um Deus que estará sempre conosco.
pessoal. Era aqui que ficavam os barracos. Ali tinha um poço, pessoal, onde a gente pegava água com balde, né, pra tomar banho. Pé de banana ali. Os pés de banana dava banana, viu? Lá pra trás também tinha muitos outros pés de banana. E aqui tinha um portãozinho, que aqui tinha uma cerca onde nós entrávamos pra entrar pra lá. É, pessoal, é bom a gente voltar assim e lembrar, né? Porque no nosso passado, a gente, talvez você também, a gente passou por momentos difíceis, por lutas, mas também teve uns momentos bons. Aqui eu passei por muitos momentos bons também, muitos momentos de alegria. Eu agradeço a minha tia, porque foi ela que, quando eu cheguei aqui aos 17 anos de idade, ela que me acolheu, que me ajudou bastante. Eu agradeço muito a ela de todo o meu coração e tenho certeza que Deus vai recompensar ela e Deus vai recompensar aqueles que nos ajudam sempre. Então foi aqui que tudo começou. Aqui a minha história aqui em Brasília começou. Ali tem uma igreja, que é a igreja Shalom, mas na época que eu morava aqui, eu nunca fui, nunca passou pela minha cabeça de ir numa igreja. Falou, galera! Muito obrigado por assistir esse vídeo. Deixa o seu like. Ei, você que caiu aqui de paraquedas, se inscreva no canal, ativa o sininho para estar recebendo novas notificações dos próximos vídeos. Falou, muito obrigado e tchau! Fala, galera! Tá vindo alguém ali aqui? Tá perigoso, menino. É, vem mesmo, olha lá. Bora, Tituda. Se mãe saber que eu vim aqui, ela vai me bater. Falei. Dá pra eu não vou gravar mais, não. Se eu não paro gravar, não vou vir, não. Olá, ó. Bora! Olá, ó. Bora! Eu falei.